E aí, galera, bate aqui, Joinha. Pandora! Bate aqui, Pandora! É ômega! Agora falei certo, tá falando nome errado. Olha aqui, galera, ó a cachorrinha. E aí, galera! E aí, galerinha? E aí, galerinha? Aí, galerinha, ó, passando aqui na rua, galera, ó. Uma cobra. Que é isso? Preta, galerinha. Galera, novidade hoje, né? Fala aí, Dutão. E a Lulu tá pendurada aqui, virou uma Tarzan. Você é menina? Você é doida? Galera, ó. Vamos só ali. Você vai cair, pô. Olha, pega os maneiros, vai, pega os Fiat aí, ó. Galera, ó. Esse aqui, os cachorrinhos. Mostra aí, Dutão. Olha aí. Dá sol. Dá sol, tem que dar sol. Olha o tamanhozinho dele. Já estão desmamados, galera. Nasceu branca, nasceu branca aí. Aí, galera, ó. Ele é Aventuras agora, galera. Nós não sabíamos no começo, né? Ó, contra mutilação de cachorro, galera, ó. Deixamos o rabo inteiro, né? Tem cabranquinha. Galera, essa cachorra aqui tava no nosso caminho de Dallas lá, ó. Pelo amor de Deus. A placa maior do que aquela ali, galera, ó. Pulou. Pulou, correu atrás das galinhas da mulher, né, Luiz? Teve que coisar, né? Trouxe ela embora pra casa novo. Mas esse filhote vai caçol pra lá, né, só? Aí, galera, brancone aqui, ó. Aí, ó. Você é louco. Da orelha marrom, hein? Foca certinho aqui, Luiz. Tá bonitona. Felicinha. Aí, galerinha. Aí, pequenininha, olha, pequenininha. Galera, como nós pegamos esses cachorros aqui, galera, não tava meio por fora, não gosto de mutilação. Hoje ele é Aventuras, é contra isso aí, galera. Nós temos um filhote que saiu um sulino, então, fala aí. O Sansão, o Lute vai pôr a foto dele ali. Corta Nós aí. doamos ele com uma conhecida nossa. Nasceu um filhote só. E essa vez, seja só, nasceu quatro, morreu dois. Esses dois aqui, que vai lá para o nosso caminho junto com ela. E hoje teve novidade, né, Luiz? Fala aí, isso aí mesmo, isso aí mesmo. Chega aqui, vou mostrar pra galera aí. Teletransporte, eu vou pular, vou chegar lá, ó. Vou pular, ó. 3, 2, 1. Cheguei. A Roberta machucou o olho esses dias, né? Tem que fazer tratamento do olho dela, né, Roberta? Filma lá, aqui os cachorrinhos aqui. Olha lá, galera, ó. Galera, nasceu 5, galera. 3 brancos e 2 marrom. Só que um nasceu morto, né, galera? É. Pequenininho, né? Porque eles não nascem grande. Porque eles não nascem grande, né? E a minha miniatura serelepe ali fazendo arte, gritando. Né, Luiz? Mas faz parte, vai brincar com os cachorros. Ai! O filhotinha tá marcando o território dela, essa daí, filhote. Vai. Vai acabar te bocanhar, olha lá, ó. Dá pra ver certinho, galera, ó. Foi lá, olha, seu mais branco. Na verdade, é 2 brancos. É que tá sujo ainda, acabou de criar, galera. Não acabou de limpar o cachorrinho ainda. E esses daí, galera, também não vamos mexer. Vão ficar tudo inteiro, com o rabo. Vai lá, tudo. Porque vai lá. Não vai deixar de ser cachorro, né? Não vai deixar de ser o boxe. Não mesmo, olha o tamanho daquilo, do homem aí. Olha a branca lá com o rabo inteiro que tá aqui, galerinha, ó. Não vai deixar de ser boxe. E o cara que tem o pitbull, deixar sem cortar a orelha, não vai deixar de ser pitbull. Que na época o povo adaptou essa ideia aí, por causa que usava cachorro em rinha, né? Pra brincar não, brigar, né? Brincar, é, pra brigar, porque diz que o rabo é um mordido o rabo do outro, a orelha mordida a orelha do outro, então. Mas como que isso tá tudo proibido, galera? Proibido e é coisa séria, galerinha. Então você que vai comprar um cachorrinho, galera, não exige rabo cortado, não. Não exige orelha cortada, não. Beleza? Não, mas tá com C. Tá. Que não vai deixar de ser o cachorro que você sempre quis. E essa sapeca aqui, galera, ó, meu Deus do céu, essa cachorra aqui é o foco dos focos, galera. Vira lata, mano, vira lata. Nossa, essa tá ligado. É sapeca. Não tá ligado, é vira lata. Essa é a mamãe, né, mamãe? Mamãe tá com filhote grande. É, estou chorando lá. Mas esse aí, né, Lu? Fala aqui, Lu. Não para mutilação. Cai, Lu, não para ah. mutilação.
não para mutilação. Diga não. Olha. É, eu filmei. Filmou, galera, ó. Filmei. Diga isso. Não, repete comigo. Diga não. Diga não. A mu ti la são. Já sei, galerinha. Mais um vídeo aí, né, Dutão? Isso aí, galerinha. Quem gostou do vídeo? É de graça. Então, deixa o like, compartilha, comenta. Isso aí, galera. É de graça. E fomo. Tamo junto, é nóis. Foca lá na bonitona, brancona. Oh, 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 oh.